A Prefeitura de Taparuba, no Vale do Rio Doce, baixou um novo decreto para conter o avanço de casos da Covid-19. O Anderson Damasceno está de volta com as informações desse novo decreto em Taparuba, Anderson. Saulo, o principal destaque desse decreto da cidade de Taparuba é a proibição de eventos com mais de 20 pessoas. Ou seja, se existe uma possibilidade de aglomeração, o evento está proibido. Um outro artigo do documento, Saulo, fala também que aqueles pacientes que estão com suspeita de Covid-19 devem manter o isolamento em casa. Já as pessoas, né, que estão confirmadas para a doença, ou seja, estão com teste positivo, devem manter um isolamento de pelo menos 10 dias, que são contados a partir da data de confirmação. E quem desobedecer essas duas regras, Saulo, de manter o isolamento em caso suspeito ou isolamento em caso positivo, estão sujeitos à multa. O documento também ele traz uma série de recomendações, principalmente aos estabelecimentos, que é manter um controle mais rígido em relação à lotação de pessoas, né, para evitar a aglomeração, e também exigir o uso da máscara e oferecer aos clientes o álcool gel. O decreto foi assinado hoje pelo prefeito Júnior Abreu, do DEM, e já está em vigor. E a principal razão, Saulo, desse novo decreto que foi estabelecido no município, assim como em outros municípios da nossa região também, é o aumento de casos de Covid-19 e também de pessoas apresentando sintomas gripais e um aumento na procura por atendimento na rede pública de saúde, Saulo. Ok, Anderson, obrigado pelas suas informações.